Luz para o Caminho e 8ª Igreja Presbiteriana de Belo Horizonte apresentam. Cada dia. Olá, como vai você? Os especialistas dizem que se uma pessoa tem uma boa infância, ela terá uma vida adulta equilibrada. Então, como as crianças deveriam viver a infância? O que define o período da infância de uma pessoa, se foi bom ou não? A infância é uma das fases mais importantes do ser humano. É a fase da espontaneidade, onde podemos inventar, jogar, sonhar, sem nos preocuparmos com o dia de amanhã. E você, foi feliz quando era criança? Do que você se lembra daqueles tempos? Do que você tem saudade? Tomar banho de rio, lá no Nordeste. Brincar de bola, jogar bete, essas coisas. Soltar pipa. Das pracinhas, em que a gente podia sentar, comer uma pipoca, tomar um sorvete, em que existia segurança, e dos cinemas de rua. De não ter que trabalhar, de brincar, ir para a escola dos meus amigos, essas coisas assim. Roubava caju, apanhava muito, então era muito bom. Né? Brincar no quintal com boneca de milho, né? Comida da minha avó, ela tem 95 anos, está viva ainda. De vez em quando eu vou lá ver essa. Comia a comida dela. Eu lembro daí da primeira professora, uma coisa que fica gravada na mente da gente. Passa ano que passa, você nunca esquece. Não deveria ter crescido, né? Deveria ter ficado na infância, né? A presença dos pais é importante. A gente não pode deixar jamais que alguém faça esse papel dos pais. Elas choram, gritam, dão trabalho para os pais, mas as crianças sempre trazem alegria para o lar. Alguns casais, quando se casam, com o passar dos anos, sentem a necessidade de ter filhos, alguém que traga uma dinâmica diferente para o lar. As crianças trazem alegria, mas muda a vida de um casal. Gustavo sempre gostou de crianças, mas o sonho de ser pai lhe parecia algo totalmente distante. Eu não tinha perspectiva devido ao tipo de vida que eu vivia anteriormente. Né? Não conhecia Cristo, era dependente de droga química, dependente de álcool, dependente de outros vícios e pecados. Além de ter abandonado as drogas, Gustavo arrumou um novo emprego e junto com a esposa comprou este apartamento. Com o tempo, as coisas foram caminhando de uma forma que ele jamais imaginou. E aos pouquinhos, o casal foi planejando tudo para a chegada do bebê. A gente estava sempre com a família, né, com os amigos. E a gente estava sempre também pensando no nosso filho, né, que um dia viria. Durante esses 2 anos, nós vínhamos tentando com que ela engravidasse, mas Deus não quis e ela foi começar a fazer um tratamento. Fazendo o exame, ela detectou que estava grávida. E foi aí que Amália e Gustavo receberam o maior presente de suas vidas. Apesar da grande preocupação de ter filho aos 40 anos, Bruninho nasceu lindo, perfeito e cheio de saúde. Como foi o dia que você recebeu a notícia? O segundo dia mais feliz da minha vida. O primeiro foi quando eu aceitei Jesus Cristo, o segundo foi quando eu recebi a notícia que o meu filho ia fazer parte da minha vida. É tudo para mim. Sou apaixonado por ele. Nós queremos o melhor para as nossas crianças, só que muitas vezes preenchemos a vida delas com coisas que, para nós, julgamos que são prioridades. Mas não são. E aí, cremos e criamos expectativas com relação a elas, e não é bem assim.
O grande escritor do romance e best-seller, O Caçador de Pipas, relata uma parte em seu livro. As crianças não são cadernos de colorir. Você não tem de preenchê-los com suas cores favoritas. Sim, ele tem toda a razão. As crianças não são bonecos e não podemos fazer o que queremos e pensamos que é o melhor para elas. As crianças sabem muito bem o que as fazem felizes. Parede riscada, brinquedos no chão, quarto bagunçado, farelos de pão. Tela na janela, banquinho no banheiro, brinquedo no chuveiro, sofá com travesseiro. Roupa jogada, desenhos pela casa, mamãe descabelada, por que não? Tem criança nesta casa, tem risada, tem magia, tem abraço e gritaria, tem amor, tem alegria. Sim, são as reivindicações dos pequeninos com muita sabedoria. Como dizia o poeta Carlos Drummond de Andrade. A criança é o homem, porém humano. Isso quer dizer que quando o ser humano perde o sentido do amor, entendimento, se transforma num agente de opressão diante de todos. E, infelizmente, isso inclui as crianças. Ele cresce e muitas vezes se esquece do bom que é a infância. O que podemos fazer para proteger as crianças? Queremos continuar com este tema depois de um breve intervalo. Não saia daí! Cada dia um livreto com meditações curtas para todos os dias do ano. Contém um texto da Bíblia e uma oração. Tudo isso para ajudar você a exercitar sua vida espiritual. Leia uma mensagem por dia antes de sair da sua casa em algum intervalo ou com toda a sua família. Ligue para 0800 119 105 para receber gratuitamente em sua casa o primeiro exemplar do Cada Dia. Comece bem o seu dia lendo Cada Dia. Nós somos um pouco de um Deus que é tudo.
nós, como adultos, temos feito para proteger nossas crianças para que cresçam de maneira saudável e feliz? Infelizmente, há muitas crianças que vivem abaixo da linha de pobreza, passam fome, vivem nas ruas e são exploradas sexualmente. As pessoas, de uma maneira geral, pensam que as crianças não têm responsabilidade, mas não é assim. Muitos desses pequeninos enfrentam o trabalho duro da infância e se transformam em escravos por adultos sem consciência. Uma infância regada de exploração e onde matam seus futuros sonhos. É necessário dar um basta a esta exploração desenfreada. Não podemos nos calar diante dessa situação. Gente grande violando a Declaração Universal dos Direitos das Crianças, instituídas pela Organização das Nações Unidas. Todas as crianças têm direitos. A igualdade. Proteção especial para seu desenvolvimento físico, mental e social. Direito a um nome e nacionalidade. Direito à alimentação, moradia e assistência médica. Direito à educação grátis. Direito ao amor e compreensão. Direito a serem protegidas contra o abandono e exploração no trabalho. Direito a crescer dentro de um espírito de solidariedade, compreensão, amizade e justiça. Então, comece hoje mesmo a refletir sobre isso e mude de atitude. Valorize, proteja, ensine essas crianças que Deus as criou e demonstre amor por elas. É preciso divulgar estes princípios, principalmente aqueles que são protagonistas de violência contra as crianças. Este é o nosso papel, sermos agentes protetores das crianças. Cabe a mim e cabe a você essa tarefa. Jesus mesmo veio por mim e por você. E, acima de tudo, veio para proteger e dar o valor devido às crianças. Deixai vir a mim os pequeninos, porque dos tais é o reino dos céus. Elas, as crianças, são o futuro da humanidade e podem ter uma infância saudável e feliz. Infância feliz! Queremos continuar com este tema com o reverendo Jeremias Pereira, depois de um pequeno intervalo. Não saia daí! Cai a chuva sobre o mal e o bom. Nasce o sol e nem faz distinção. Assim é a graça do eterno Deus, derramada sobre os filhos seus. E só alguns se lembram. Olá, gente boa! Que nosso Senhor Jesus Cristo, aquele que está perto de todos aqueles que o invocam em espírito e em verdade, esteja perto de você aí agora. Que Ele renove sua coragem, seu bom ânimo. De vez em quando bate um cansaço grande, não é não? Parece que a gente vai cansando de tudo, vai, as portas não se abrem, parece que tudo está muito difícil e tem gente que quer chutar o balde. Chuta o balde não, tá bom? Segura nas mãos de Jesus, Ele tem força para ajudar você e ajudar a sua família. Amém? Nossa conversa de hoje no programa Cada Dia é sobre uma infância feliz. Como é que foi sua infância? Foi tensa? Foi boas memórias ou você já nem lembra mais? Passou muito tempo? Como é que está sendo a infância de seus filhos, sobrinhos, primos? Ou talvez agora você está ajudando seus netos
a terem uma boa infância. Como é que nós poderíamos cooperar? Porque as crianças não sabem elas mesmas providenciarem para si mesmas uma boa infância. Isso é tarefa de adultos cooperarem para que as crianças tenham uma infância feliz. Vejam uma palavra que o nosso Senhor disse sobre as crianças. Preste atenção. Lucas 18, 15 a 17. Traziam-lhe também as crianças para que as tocasse. E os discípulos, vendo, os repreendiam. Jesus, porém, chamando-as para junto de si, ordenou: deixai vir a mim os pequeninos, e não os embaraceis, porque dos tais é o reino de Deus. Em verdade vos digo, que quem não receber o reino de Deus como uma criança, de maneira alguma entrará nele. Deixai vir a mim as criancinhas, os pequeninos, e não vos embaraceis. Os próprios discípulos de Jesus estavam impedindo que as crianças chegassem a Jesus. Algo que me comove nesse texto que lemos é que os traziam as crianças para que Jesus as tocasse. Percebeu? Traziam as crianças. Como é que a gente coopera para que as crianças que vivem ao nosso redor, vivem na nossa igreja, vivem na sua família, possam ter uma infância feliz? Uma criança, para ter uma infância feliz, precisa que o seu lar viva em harmonia. Harmonia no lar. É. Pai e mãe não pode viver brigando. Pai e mãe não pode viver discutindo. Pai e mãe não pode viver inimigos uns dos outros e usando as crianças como moeda de troca. Marido briga com a mulher e vira para o filho. Vai lá e fala com sua mãe. Que é isso? Crianças não podem ficar nesse jogo de poder, de ira, de amargura que envolve adultos. Avós não podem mandar recado para sua nora através de seus netos. Harmonia no lar. Um lar que o ambiente de amor é cultivado. A mulher ama seu marido. O marido ama sua mulher. Respeitam uns aos outros e têm grande consideração pelos filhos. Como é que você trabalhará para que seu lar permaneça em harmonia? Nós não estamos falando de perfeição, porque você sabe que nesse planeta, perfeição, ó. Mas as crianças sentem que elas não são rejeitadas, que elas não são desprezadas, nem abusadas. Mamãe, preste atenção, muitas vezes abuso acontece dentro da própria casa. Às vezes é pai, às vezes é tio e às vezes é gente mais velha abusando das crianças. A mãe tem uma tarefa especial, os pais também. E, tristemente, nós enxergamos que há abusadores, que é o pai ou a mãe, que são abusadores verbais ou abusadores físicos que agridem as crianças e abusadores sexuais. Quando esse lar vive em harmonia, não precisa ter muito dinheiro. É bom ter dinheiro. Mas quantos de nós viveu numa família que não tinha dinheiro? Não tinha brinquedos muito, muito caros, mas a gente tinha aquele abraço, aquele beijo, aquele carinho de uma pai e uma mãe, que às vezes servia um pãozinho com manteiga. Há famílias que têm comida mais diversificada, mas falta harmonia no lar. Para crianças terem uma infância feliz, trabalhe a harmonia do seu lar. Outra verdade que precisa acontecer: as crianças precisam ter oportunidade para brincar. As crianças precisam do tempo dos pais. É verdade, pai e mãe correm para ganhar dinheiro, para fazer isso, para fazer aquilo, mas não dão nem quantidade, nem qualidade de tempo. Hoje, com as crianças gostando tanto da televisão, da internet, dos tablets, do smartphone, do iPhone, e na casa tendo duas televisões, às vezes, ou cada criança já tem, mães, a criança de 2 anos, a mãe já está comprando um celular que tira foto para ele. Não estou contra nada disso. Eu estou dizendo, se isso está
sendo uma maneira que o pai e a mãe estão jogando a criança para longe dele. Está terceirizando a brincadeira. A brincadeira é só digital. Não há mais aquela relação lúdica entre pai e mãe, entre pais e filhos, entre filha e mãe, entre filho e pai. Qual foi a última vez que o pai jogou uma bola com o filho, ajudou ele puxando um carrinho, brincou com ele num quebra-cabeça? Muitas vezes, o que tem acontecido é que dá um smartphone, um tablet, e deixa o menino lá brincando naquele joguinho, sozinho, e aí o filho está cada vez mais solitário. Pai e mãe, dê uma infância feliz aos seus filhos. Gaste tempo com ele, mesmo que seja no tablet de vez em quando, mas crie uma oportunidade de brincar com ele, de fazer ele dar uma caminhada, de fazer ver que tem vida fora da televisão e fora do celular, viu, gente boa? Uma infância feliz, harmonia no lar, uma oportunidade de pais e filhos terem momentos lúdicos, momentos de brincadeira juntos, mas para que haja uma infância feliz, os pais precisam criar os filhos no temor do Senhor. Criar filhos, ensinando a eles valores de verdade, de sinceridade, de pureza, de temor a Deus. Quem ensina isso? Pai e mãe. De vez em quando você encontra alguém mal educado e você fala assim, não é? Não teve berço, não. Bom, nem sempre a culpa é do pai e da mãe, né? A gente ensina e os cabeça bom e os cabeça dura estão lá na família da gente. Tem uns que aprendem o que a gente ensinou, tem outros que não aprendem nada. Pai e mãe, crie o seu filho no evangelho. Tenha vida de oração dentro de casa, leia a Bíblia com seus filhos, ensine os seus filhos desde cedo a ter o temor do Senhor. Uma infância feliz, tem um lar harmonioso, tem oportunidade para as crianças brincarem e terem os pais perto, tem a oportunidade de eles aprenderem dentro de casa o temor do Senhor. Mas eu queria falar aos pais que para uma infância feliz você precisa criar seu filho numa igreja, precisa levar seus filhos. Eles precisam ter oportunidade de conviver com outras crianças que têm os mesmos valores. Eles têm que ter oportunidade de outros adultos reforçarem os valores que você dá em casa. As igrejas geralmente têm atividades com crianças, passeios, acampamentos, escola bíblica de crianças. Que oportunidade rica! Grandes líderes são desenvolvidos na escola dominical. Pai e mãe, ore com seu filho, fale com ele, entrega seu caminho ao Senhor, confia nele, fala com eles que Jesus morreu na cruz pelos seus pecados, que ele ressuscitou e está vivo. Faça um apelo para os seus filhos entregarem sua vida a Jesus. Faça isso ainda hoje. Amém? Que Deus te abençoe, que você coopere, Deus que ama seus filhos, Deus que ama seus netos, Deus que ama seus sobrinhos, coopere com Deus para que eles tenham uma infância feliz. Amém? Vamos orar? Senhor, nós te agradecemos o privilégio e a bênção de ter filhos nas nossas famílias, crianças. Nós pedimos ao Senhor perdão pela maneira tantas vezes egoísta que nós vivemos. Terceirizamos a educação, o cuidado com os filhos para a televisão, para o tablet, para outras pessoas. E não queremos sair do nosso conforto, nos sentimos incomodados. Perdoa-nos, Senhor. Senhor, muito obrigado por aqueles todos que têm uma igreja, que têm um trabalho voltado para o ministério infantil. Obrigado pelos ministérios infantis que temos nas nossas igrejas, pela escola bíblica, pelo ensino da palavra de Deus. Senhor, e agora eu oro por aquelas crianças que estão enfermas, por aquelas crianças especiais. Eu oro por essas mães também. E eu quero pedir, Senhor, em nome de Jesus, que o Senhor os livre de traumas. E as crianças que têm sido abusadas, eu estou pedindo ao Senhor para o Senhor arrumar uma porta de libertação para que isso pare, em nome de Jesus. E eu quero pedir que cada criança, que o Senhor os abençoe, para que ao lembrar da sua infância, tenham, como tantos de nós, uma memória feliz. De um lar, mesmo com poucos recursos financeiros, mas lá tinha
a bênção do Senhor sobre aquele lar. Põe a bênção sobre esses lares. Nós oramos em nome de Jesus. Amém. O programa Cada Dia é assim, trazendo uma palavra de alerta, uma palavra de consolação e uma palavra de bênção para o seu lar. Fale conosco. Se você ligar o 0800, nós temos alguém para falar contigo. Manda uma mensagenzinha aí pela internet. Vai ser uma bênção, nosso site está aí. E se você for a Belo Horizonte ou morar em Belo Horizonte, 8ª Igreja Presbiteriana, ali ó, em frente ao Minas Shopping, escola bíblica para crianças, ministério para crianças, nós temos um trabalho, Doutor Palhaço, que é capelania nos hospitais onde as crianças estão internadas, que você pode ajudar em tudo isso. 8ª Igreja Presbiteriana, aos domingos, de Belo Horizonte. 8ª Igreja Presbiteriana de Belo Horizonte. Domingo às 7, às 9, culto infantil. Às 11, culto também, escola bíblica infantil. Às 17 e às 19 horas. Você é bem-vindo. Chegue lá, gente boa. Vamos te dar um abraço especial, hein? Jesus te abençoe e te guarde. E guarde as crianças de sua família. Amém? Cada dia um livreto com meditações curtas para todos os dias do ano. Contém um texto da Bíblia e uma oração. Tudo isso para ajudar você a exercitar sua vida espiritual. Leia uma mensagem por dia antes de sair da sua casa, em algum intervalo ou com toda a sua família. Ligue para 0800 119 105 para receber gratuitamente em sua casa o primeiro exemplar do Cada Dia. Comece bem o seu dia lendo Cada Dia.